Em nome da Estrada Viva e de todos os que nós representamos, gostaria muito de agradecer à Direção-Geral de Saúde por ser convidado. Gostaria, porque muitos de vocês aqui na sala não conhecem a Estrada Viva, ou já ouviu falar, mas gostaria de conhecer um pouco mais o que é que se está a fazer nos últimos anos. E queria também transmitir esta mensagem que a sociedade civil está presente, tem estado muito ativa, tanto a nível nacional como a nível estrangeiro, portanto temos colaborado muito com United Nations Road Safety Council, fomos os únicos portugueses que esteve presente nas últimas reuniões, tanto em Geneve como em Londres, como depois em Washington, por exemplo, a colaborar com manuais de segurança rodoviária a nível mundial. Gostaria de falar sobre a Estrada Viva e depois falar de algo que a Catarina Marcelino também já falou bastante, e não é por acaso que temos colaborado, eu também pessoalmente tenho colaborado bastante com o pacote de mobilidade que o IMTT acabou de lançar, e até há alguns slides que coincidem, a fotografia de Londres, por exemplo, mas até é interessante para perceber que estamos todos e chegamos a um ponto que podemos estar todos a dizer um pouco o mesmo, e isso é um bom momento nacional para começarmos a avançar. Então, a Estrada Viva, este tipo de imagens já vimos, vamos ver muitas imagens destas ao longo do dia e de facto não vou ficar muito nela. A única coisa que eu também quero dizer é que nos países em desenvolvimento, felizmente, este tipo de acontecimentos tem vindo a baixar, em Portugal também, mas, e isto é uma coisa que temos estado com muita... muito mais alertas desde que os nossos contactos internacionais nos últimos anos têm se alargado, é que a questão dos países em desenvolvimento é um flagelo enorme, que tenho aqui alguns números a nível global e mundial. Portanto, 1,3 milhões de pessoas mortas anualmente em acidentes de estradas, não é? 3.500 diariamente. Portanto, se vocês fizerem isto, e todos nós ficamos chocados quando vemos acidentes de avião na televisão, não é? Em que há, mas tentem calcular quantos acidentes de avião cheios isto representa por dia. Portanto, imaginem que se isto fosse de facto assim, imediatamente haveria muito mais atitudes tomadas ao nível governamental perante este problema. E não nunca esquecer isto, 50 milhões de pessoas gravemente feridas, muitas delas ficando marcadas para o resto da vida. Isto é algo que se esquece e também não podemos esquecer os familiares das vítimas, toda a gente que é traumatizada por este tipo de acidentes. 50 milhões de pessoas, quer dizer, eu às vezes digo que nunca se inventou nenhuma máquina que tivesse feito este tipo de coisa. Eu já disse isto numa entrevista, cheguei a casa e pensei que talvez tivesse exagerado, pensei na bomba atómica, mas nem a bomba atómica, como é óbvio, consegue fazer este tipo de flagelo a nível global. Portanto, estamos aqui a falar e, geralmente, quem é atingido neste momento é as populações mais pobres da África, por exemplo, as crianças, não é? Em que os acidentes rodoviários em 2015 será a maior causa de morte entre os 5 e os 15 anos e, em África, será a segunda causa de morte nos jovens entre os 14 e 25 anos de idade. Portanto, Portugal, que está também a fazer muitas infraestruturas rodoviárias nos países, nos PALOP, etc., às vezes eu fico muito impressionado com as condições que se está a fazer vias rápidas por meio de bairros que têm crianças e que se está a separar escolas, se está a separar equipamentos, etc. Portanto, muita atenção a isto e Portugal, se quer de facto exportar conhecimento, não deve só exportar asfalto e botão armado, deve exportar outro tipo de preocupação. Infelizmente, estes são acidentes mais frequentes hoje em dia, em que portanto, toda a assistência, porque naquela fotografia que vimos antes já havia uma polícia, havia uma assistência, e aqui, muitas vezes, neste tipo de países, a assistência tarda muito, as vítimas não têm a assistência que deveriam ter. Portanto, esta é uma imagem que, no século XXI, vai ser cada vez mais frequente. Eu recordo que, se toda a gente no mundo tivesse o mesmo nível de motorização que nós temos, haveria 4,3 bilhões de carros. É uma impossibilidade matemática, portanto, também é importante percebermos, para a segurança rodoviária sustentável, que nós só podemos andar de carro para um lado ou para o outro, porque a maior parte do mundo não pode.
Então, a Estrada Viva. A Estrada Viva é uma rede informal de ONGs portuguesas dedicadas a lutar contra o trauma rodoviário, alertar em Portugal e no estrangeiro para a necessidade imperiosa de prevenir, gerir e placar o trauma na estrada, alertar as autoridades públicas nacionais para a urgência de atuar em conjunto e de forma eficiente em todos os níveis e fases de processos traumáticos. Nós, em Portugal, somos muito fracos em processos transversais, cada um tem a sua capelinha e, de facto, o trauma rodoviário e os acidentes rodoviários precisam de uma integração de atenção ao nível de todos os serviços, ao nível dos serviços públicos, ao nível governamental, e eu acho que isto é fundamental, não nos fecharmos em capelinhas. E promover a investigação e o treino profissional nas várias áreas de tratamento de trauma e numa perspectiva transdisciplinar, tal como vemos com o professor João Dias, que também colaboramos ativamente com ele noutros projetos. Portanto, a rede envolve, como podem ver aqui, muitas associações da sociedade civil, a Âncora, a Abraço, a ACAM, a APA, DECO, enfim, portanto, é de facto muito forte ao nível de criar uma rede entre as pessoas, de forma que elas, pelo menos, uma vez por ano ou duas vezes por ano, se reúnam e debatam estes assuntos. Também há pessoas e personalidades públicas que subscrevem a rede, Pedro Lamy, pilotos de automóveis, músicos, o Rui Veloso, Lídia Jorge, escritora, etc. Principalmente, isto é o momento em que a Liga Estrada Viva é mais ativa, é na celebração do Dia Mundial da Memória em Portugal, faz sempre campanhas associadas a esse dia. E tem produzido campanhas associadas a esse dia ou outros, de forma a celebrar e relembrar, principalmente, tanto as vítimas como as familiares que ficam a tratar delas depois dos acidentes rodoviários. Outra coisa que a Liga trabalhou bastante foi no Dia Nacional de Cortesia ao Volante, que foi instituído pela Presidência da República no dia 5 de maio de cada ano. Isto é um dos exemplos que a Estrada não é um ringue de boxe, é um dos slogans. Produziu os 15 mandamentos da cortesia ao volante, baseado na ideia da Associação Francesa de Prevenção de Comportement ao Volante, e tem, por exemplo, dará sempre prioridade aos peões, mesmo fora das passadeiras e antes que nelas entrem. Portanto, uma mensagem forte também no sentido de que a Catarina referiu e que eu referirei mais tarde sobre a mobilidade, a segurança rodoviária sustentável. Portanto, neste dia é muito importante que é o reconhecimento que a estrada é um ambiente social, não é só para circularmos e andarmos de um lado para o outro, há muitas coisas que acontecem na estrada. Também é começar a reconhecer que, como já se disse, a população urbana tem estado a aumentar, a questão dos atropelamentos é a questão mais grave neste momento em Portugal e a questão de que temos que trabalhar um código da rua. Portanto, e também chamar a atenção que a condução preventiva, isto também é bom para as pessoas, é mais económico e ambientalmente mais responsável. Portanto, ligar a questão da sustentabilidade à segurança rodoviária parece-nos fundamental. O que aconteceu foi que em 2007 a ACAM propôs à FEVRA, à Federação Europeia de Vítimas da Estrada, que fosse criada a International Coalition Against Road Trauma, e assim aconteceu. Através disto, a ICARD começou a organizar o Dia Mundial da Memória das Vítimas das Estradas, que é celebrado anualmente no terceiro domingo do mês de novembro. Portanto, este é um dia que neste momento está a ser celebrado mundialmente. Luxemburgo, Eslovénia, Reino Unido, aqui há alguns exemplos. E lá está Portugal, Évora. E se quiserem mais informação, podem ir ao site e terão mais informação sobre o assunto. Muito importante foi que, baseado na ICARD e um foco como os fundamentos da década que agora hoje lançamos, houve a Declaração de Bruxelas, que foi a primeira conferência interministerial global sobre segurança rodoviária que decorreu primeiro em Moscovo e que depois produziu a reunião em Bruxelas, que foi a Declaração de Bruxelas, que teve a participação, e a Estrada Viva esteve ativamente a escrever em conjunto com outros 100 representativos de 70 ONGs de 40 países, e foi as bases que, dos pilares que hoje estamos a tratar, vem muito da Declaração de Bruxelas e depois em Geneve,
O ano passado, a Estrada Viva e os seus representantes tiveram a oportunidade também de participar nestes pilares que hoje estivemos a trabalhar. Entretanto, para esta década que se avizinha, temos aqui uma carta de compromissos que eu aconselho-vos a todos a ver, está online, e tem três eixos que, no fundo, também espelham os eixos que hoje também estamos a ver: gestão do risco rodoviário, segurança das vias, segurança dos veículos, segurança dos utentes, assistência após desastres. É um documento relativamente extenso, tem 4 ou 5 páginas, não vos vou falar um por um, mas queria aqui reservar algumas ideias fundamentais. E aqui está a fotografia que a Catarina já mostrou, isto é Londres, eu lembro que eu passei lá a década de 90, e Londres, nesta altura, estava a acabar um processo que acreditava que a segurança rodoviária se fazia assim. Okay? Isto é um erro que nós não podemos cometer, porque, e já vamos ver a seguir, os peões, as bicicletas e o conforto deles não pode ser resolvido. Não é por acaso que este cruzamento não tem peões, não é? Parece seguro. De facto, nas estatísticas, os ingleses fizeram progressos fenomenais. Portanto, há uma grande tentação da parte do funcionário público, das câmaras, ao adotar este tipo de soluções, mas a Europa e a cultura europeia exigem outro tipo de soluções. Isto já é uma imagem tirada há um ano passado na Suíça, por exemplo, em que se está a testar sistemas mistos de baixa velocidade e baixo tráfego, em que os peões tomam conta da via, em que a prioridade é dada ao peão. Isto parece um número de circo, mas garanto-vos que funciona, este balé funciona de uma maneira muito boa. Pode-se questionar se isto é uma questão cultural ou não, mas o que eu vos quero chamar a atenção com estas duas imagens, não é? É que esta é muito mais sustentável no nível de segurança rodoviária. E esta aqui, no fundo, está a provocar que as pessoas vão viver para os subúrbios, abandonem as cidades e se tornem proprietários de um veículo que depois vão matar ou vão levar crianças todos os dias para a escola, e portanto não é esta a solução que devemos adotar. Portanto, a questão que a Catarina focou, a questão do urbanismo, a questão da velocidade, etc., é muito importante. Eu já não vou falar sobre isto, porque João Dias já falou, mas convém percebermos isto. Percebemos que a 30 km por hora, um impacto, o peão, só 10% dos peões é que morrem, e que a 50 km por hora 70% dos peões morrem. Estes valores vão variando conforme os estudos, mas são valores muito próximos, depende também da velocidade de impacto e da forma como é que o peão é impactado, mas é muito importante, e para nós que vamos dentro do carro é quase a mesma coisa. Quase não notamos quando vamos a 30 ou a 40 ou quando vamos a 10 ou 15 km mais à frente. Mas para um peão ou para uma criança, isto é uma diferença fundamental. E isto é muito importante em desenho urbano e urbanismo, é nós fazermos as nossas ruas locais para velocidades de 30 km por hora. Por isso é que não é por acaso que a Europa está a adotar, e Espanha, há milhares de zonas 30. Portanto, e começa-se a falar em Portugal na questão de fazer bairros à zona 30, porque o IMTT advoga e a ANSR advoga a implementação de zonas 30. Aquilo que também a Catarina já referiu com o gráfico de Manson, mas há este gráfico que junta muitas cidades e que demonstra exatamente o que a Catarina disse, que o índice, quanto mais pessoas andam de a pé ou de bicicleta nas cidades, menor é o risco relativo. Okay? Portanto, se quisermos termos uma segurança rodoviária sustentável, devemos cada vez mais incentivar os peões, os ciclistas, porque há uma coisa, um efeito cultural nas estatísticas. Quando nós falamos muitas vezes em risco rodoviário dos automóveis, eu e a Estrada Viva acredita que a estatística deve ser feita pelas pessoas que morrem dentro do automóvel mais as pessoas que morrem fora do automóvel. E outra coisa que é muito importante perceber é que, por vezes, toda a tecnologia que nós usamos para melhorar a segurança do automóvel, como ABS, etc., já há estudos que indicam que podem aumentar a insegurança das pessoas que estão fora do automóvel. Portanto, e para terminar, é o último slide, a forma mais sustentável de aumentar a segurança rodoviária de todos é através da redução do uso e da velocidade do transporte individual motorizado. Muito obrigado. Obrigado.